pessoas são boas? Óbvio que não. Existem pessoas que são melhores do que outras? Claro que sim. Há males que vêm pro bem? Às vezes, sim. Devemos fazer o bem sem olhar a quem? A ideia é essa, mas é difícil. Olá, no Linhas Cruzadas de hoje nós vamos conversar sobre o bem. Todos buscam fazer o bem? Será? Vamos lá, Pondé, começar pelo significado de bem? Olha, a gente já começou bem, porque se você olhar filosoficamente no sentido de querer cercar a ideia do que é bem, primeiro que você vai ter uma variação de palavras. Se a gente ficar só na nossa origem greco-romana, para ficar só do lado de cá, você já tem uma variação de palavras, uma variação de significados. Né? Então, o bem pode ser compreendido também no âmbito religioso. Né? Então, para responder uma, uma pergunta como essa de forma mais segura, o filósofo vai dizer assim: uh, o significado do bem para quem? <laughs> ou para qual conjunto filosófico, qual escola ou religião. Quer ver uma coisa interessante? Por exemplo, uh, Deus é bom? Essa já é uma discussão. Não é tão evidente que Deus seja bom. Essa é uma discussão pesadíssima. Alguns acham que a gente não pode dizer que Deus é bom porque a gente está limitando ele, só pode fazer coisa legal não é tão simples assim né Dizer de forma o que é uma nenhuma bem. inclusive porque muitas vezes uma das formas mais fáceis de você enganar as pessoas é fazer elas acreditarem que você está fazendo aquilo pelo bem delas e que tal o mal é mais fácil mas o bem precisa do mal para existir Se a gente for fazer uma análise digamos assim puramente conceitual lógica quando você fala de bem, você está sempre pensando em alguma coisa que não seja bem. E essa coisa que não é o bem, normalmente é o mal. Então, digamos assim, atavicamente, no sentido de ancestralidade, quando a gente olha textos que se debruçaram sobre isso, normalmente você tem um lado que é o bem e um lado que é o mal. Isso não significa. Que eu parta do pressuposto de que eles são equivalentes. Isso é, um, é uma forma específica de pensar. Equivalentes no sentido que um não pode vencer o outro. No caso da tradição judaico-cristã, o bem acaba vencendo. Essa é a hipótese. né? o bem acaba vencendo. Mas, ah, se a gente pensar em Deus, por exemplo, nesse Deus aí, e, e pensá-lo como bem. Não tem, não tem ninguém na tradição oficial judaico-cristã, não tem ninguém que possa equiparar-se a ele em termos de mal. O mal está sempre aqui embaixo. Né? Mas, se a gente for para o Platão, como a gente irá daqui a pouco, quer dizer, para o Platão também o bem está muito acima do mal. Não é a mesma qualidade de ser, entende? O mal está sempre meio que olhando. O mal é meio invejoso. É, o mal é invejoso. É. Agora, todo mundo deseja o bem? Mesmo que não faça o bem, mas deseja o bem no fundo? Eu acho que é difícil dizer que todo mundo deseja o bem. Primeiro, vamos deixar o bem de barato, né? Como a gente falou no começo, vamos deixar o bem de barato, vamos deixar o bem, assim, fazendo de conta que está todo mundo entendendo a mesma coisa, né? Para facilitar a minha vida e a sua aqui, né? Então, assim todo mundo deseja o bem, acho que é difícil falar isso. É claro que talvez pessoas que ao longo da história fizeram coisas ruins, e aí a gente vai cair em clichêza né, que mataram muita gente, ou que roubou muita gente e tal. Talvez se você as entrevistar, você ela, ela queira apresentar para você que ela teve uma justificativa boa para aquilo, né? Ou mesmo pessoas que por acaso Uh, se façam seguidoras dela posteriormente uh, e eu tenho aqui o um monte de nomes à cabeça e todo mundo tem quando a gente fala disso uh, poder essas pessoas podem dizer não ele estava pensando em fazer o bem mas os seus seguidores não seguiram o que ele mandou o processo degenerou mas era a origem sim. Não entenderam não era isso não entenderam que ele bem disse. o que tinha não. que fazer mas eu acho assim eu acho difícil dizer que todo mundo deseja fazer o bem acho que é empiricamente não verificado. O que isso quer dizer numa linguagem comum? Não dá para sustentar isso na experiência da realidade que todo mundo sempre quer fazer o bem. Alguém que te rouba e dá um tiro na tua cabeça está querendo fazer o bem? Acho difícil. E as religiões representam o bem? Nós somos as ruas perguntar. E se as religiões represe representam o bem, eu acredito que sim. Porque ela sempre foi usada como um parâmetro moral na sociedade e ajuda a gente a ter um caminho, mesmo que seja em prol do bem, independente da crença ou não. Eu acho que elas representam bem, desde que não haja extremismo ou fanatismo, mas eu acho que quando você acredita em Deus, é, você tende a ter o bem no coração. Não acredito que, que a religião represente o bem, as pessoas podem ser boas sem sem uma religião, sem um livro, uma bíblia para para poder representar isso. Acredito que as pessoas são boas por elas mesmas, por aquilo que aprende, como educação. Eu acho que elas até buscam, né, representar o bem, mas de fato, acho que fazer o bem cabe a cada um, né? Então, o conceito sim, acredito que sim, mas a ação mesmo, eu creio que que aí é muito particular de cada ser humano. Acho que a gente tem exemplos é, que a religião pode servir então tanto para o bem quanto para o mal e vai depender de como que você vai querer utilizar essa ferramenta e essa, essa experiência as religiões sim representam um bem porque eu acho que cada uma tem a sua essência né? e cada uma tem o seu tipo de acolhimento então sim representa bem para a sociedade sim nem todas tá tem algumas que divergem para o outro lado visam financeiro o lado da política e algumas sim elas visam bem sim então acho que a gente teve um, um belo exemplo de várias diferentes formas de se compreender a relação entre religião e bem né de novo deixando o bem barato né então assim uh, teve um dos entrevistados um cara de barba que eu acho que ele deu uma resposta bastante consistente que é o seguinte nós temos exemplos históricos de que coisas boas foram feitas em nome das religiões e coisas ruins foram feitas em nome da religião das religiões isso é óbvio né? então é claro que alguém pode dizer não mas quando fez o mal foi pervertido né a intenção foi pervertida mas se a gente ampliar isso é, historicamente ou seja os exemplos históricos que se tem de religião inclusive achados pré-históricos é falso dizer que as religiões sempre representam bem. A guerra é um exemplo simples. É, um exemplo super evidente, né? Mas mesmo se você for para os exemplos de religião, sabe o que que acontece, Andressa Normalmente, as pessoas que respondem essa pergunta, elas têm o cristianismo na cabeça. Né? Porque o cristianismo é a religião hegemônica no Brasil. Por isso. Não é a única, mas é hegemônica em diferentes denominações. Então elas têm o cristianismo na cabeça, elas têm Cristo. Cristo é uma construção, não estou dizendo que ele não existiu, mas a figura histórica está ali e foi feito todo um trabalho ao redor da figura histórica, como sempre. Né? É, Cristo é uma, é uma figura divina que está muito associada à ideia de bem, muito associada à ideia de amor muito. Mas Cristo é um exemplo no mar gigantesco de religiões históricas e pré-históricas. A humanidade já adorou deuses violentos, agressivos, espíritos malignos. Por quê? Porque a gente chegava à conclusão que a vida era tão ruim que quem mandava nisso devia ser mal de algum jeito, entendeu? O Velho Testamento fala, inclusive, não é? De um Deus violento? No Velho Testamento, o Deus do Velho Testamento, que ao longo da evolução desse personagem dentro da Bíblia, ele é o mesmo Deus que encarna em Cristo, né? É o mesmo Deus. Né? Por quê? Porque se ele não for o Deus que encarna em Cristo, os cristãos não conseguem sustentar a relação de Cristo com o Velho Testamento e a profecia do Messias. Apesar de que, para os judeus, o Messias não é Deus encarnado. Mas na os cristãos transformavam, transformaram o Messias em Deus encarnado. Mas à medida que os primeiros cristãos eles tinham que sustentar que Jesus era o Messias judeu, eles tiveram que comprar o pacote todo. Então eles tiveram que comprar tudo aquilo que os cristãos chamam de velho Testamento. E aí nesse processo, o personagem Deus do velho Testamento, que é mais antigo do que Cristo, então ele traz todas as ambivalências, que os deuses antigos sempre trouxeram. Então, às vezes ele queima pessoas, às vezes é misericordioso, às vezes ele escolhe sei lá uma prostituta como coração puro, certo? Assim como Jesus Cristo também vai se dar bem com gente que gente do bem. Então, uma das coisas melhores que a Bíblia tem em relação a isso é o seguinte: na Bíblia se suspeita muito de gente que uh, gosta de demonstrar que é do bem, certo? Se você pegasse o universo do Instagram e de todos os vídeos que as pessoas gravam hoje, demonstrando todo o bem que habita o coração delas, e chegasse com esse material e mostrasse para os personagens bíblicos, eles iam dizer: hum, Então quem faz propaganda do bem? Vai pro inferno. Ah, vai pro inferno. Quem faz propaganda e tem uma outra coisa, né? Voltando ao que a gente estava vendo na mostragem, assim. Normalmente a gente pensa que nós estamos do lado do bem né? e que nós somos capazes de fazer o bem. Inclusive, um dos entrevistados chegou a dizer que não precisa de religião para isso, o que é verdade. Você tem pessoas que não são religiosas e que, no entanto, podem ter um comportamento decente. Na vida, isso é evidente. Assim como se tem pessoas que são super religiosas e não têm um comportamento muito decente na vida. Sim, pensar assim, como as pessoas estavam colocando, ah, as religiões representam o bem, isso é uma coisa. Agora, o religioso praticar o bem. É, e aí é tem outra duas coisa. coisas. Primeiro é esse fato. Segundo é que as religiões, a sua totalidade histórica e pré-histórica, não representam o bem. Não. Quando, tem, um, tem um que fala assim: as religiões sempre serviram como parâmetro moral, certo? Uh, se por parâmetro moral eu entendo agir em favor do bem, ser legal, ser honesto ou qualquer coisa assim, o parâmetro moral de muitas religiões é, na verdade, obedeça aos deuses, sacrifiquem pessoas ou animais para eles, porque senão vai ser pior ainda para você. A pessoa que acredita em Deus se considera melhor do que aquela que não acredita? Se essa pessoa que acredita em Deus tiver uma boa formação dentro da sua religião, no sentido de conhecer os textos sagrados e os textos de comentadores sólidos, e se ela tiver, como diria um hebreu antigo, o coração no lugar certo, ou seja, não for falsa, ela não vai achar que porque ela acredita em Deus, ela é melhor. Não vai achar. Agora, se ela não tiver o coração no lugar certo, que é uma expressão hebraica antiga, ou seja, não é mentirosa, quando tem o coração no lugar certo, não é mentirosa, né? Se ela não tiver o coração no lugar certo. E se ela for não tiver conhecimento do que significa esse Deus quem comentou ele, quem discutiu como é o personagem, como são os textos sagrados, então ela pode achar que ela porque acredita em Deus, ela é necessariamente do bem, mas é falso. E no próximo bloco nós vamos falar sobre a ideia do bem para Platão. A gente volta já. Voltamos a conversar sobre o bem, agora sobre o bem segundo Platão. Como é que ele entendia o bem, Pondé? Olha, para o Platão, o bem, o conceito de bem é, um, é central na obra dele. Porque, primeiro há que se dizer claramente que o Platão disse com todas as letras que o bem é imaterial. Metafísico, como a gente vai dizer depois do Aristóteles. Mas é imaterial, o bem não é feito de matéria. Entende? Ele não é uma substância que você pega na mão tá é claro que você tem representações que são materiais do bem sempre imperfeitas justamente porque são materiais portanto para o Platão o bem é imaterial o bem ah, ele não está submetido ao tempo certo a gente pode dizer que ele é eterno né ah, o bem, ele é a origem de tudo que existe. Portanto, Platão tem uma. Como a gente fala em filosofia, uma cosmologia, uma visão do universo, das coisas, que vai ser muito é, vai ser muito útil ao cristianismo, digamos. A palavra útil é meio besta, mas vai ser isso mesmo, vai ser muito útil ao cristianismo. O cristianismo vai encontrar no Platão, e em muitos autores platônicos. Uma, um parentesco entre essa ideia de que o bem gerou tudo, porque o bem é abundante, né? ele é generoso. Tudo se origina do bem? Para é, Platão, é sim. É. Mas e depois é. Se, é. se vira uma outra coisa, se desvirtua no meio do caminho? É o que, é claro que acontece? E que há que se fazer uma observação aqui importante. Uma das explicações mais conhecidas do Platão é de que uh, esse bem era para permanecer eternamente no mundo perfeito, que a gente conhece como mundo um das ideias. Né? Infelizmente, almas também imateriais caem aqui embaixo, como que olham para baixo, se assim, encantam, caem aqui, entram nos corpos, na matéria. E a matéria é sempre imperfeita, corruptível, falsa. Falsa no sentido que ela é mentirosa também, mas não é isso que eu quero dizer. Falsa no sentido de que mesmo quando você tem uma obra de arte, isso é famoso no Platão, imagina que você tem uma escultura, né? mesmo se aquela escultura é bela, ela não apreende o que é a ideia do belo, que é tão importante quanto a do bem. O Platão, na realidade, falava de belo e bem juntos. Né? É, eu, era aí que eu queria chegar, porque ele usa muito a imagem do sol para falar do bem. É no sentido de belo? É no sentido de que é belo e, ao mesmo tempo, ilumina as coisas. Porque, para o Platão, a filosofia ela deve ser uma busca desse sol como que a, a busca do bem e do belo. Certo? O filósofo Sócrates é o modelo ideal de filósofo na cabeça do Platão, ele está em busca do bem e do belo. e quando o bem e o belo tem, se eu for fazer uma analogia dentro do campo dos sentidos em que os seres humanos e os animais vivem, o sol é uma excelente analogia porque o sol alimenta o mundo com a sua luz, o sol rompe as trevas com a sua luz, o sol nos aquece, o sol faz com que a gente enxergue as coisas melhor, mas se a gente olhar com atenção a natureza, a natureza não é boazinha. Isso é um equívoco. Ela não é boazinha. Dá um exemplo para a gente: câncer é natural. Né? Tudo bem, estamos esquentando o planeta, mas você teve tragédias de tempestades muito antes de se falar de. Crise global do clima. Então, seja no caso do câncer, quer ver um exemplo ainda universal em termos de seres humanos? A morte é natural. A doença, o envelhecimento, a perda da beleza, da inteligência, da capacidade motora, tudo isso é natural. Então, dizer que a natureza, é, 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 é também comum culto à natureza. Mas o culto à natureza, ele está melhor localizado quando você está cultuando a potência da natureza, a força que ela tem. Aí sim, ela é extremamente poderosa a natureza. Agora, cultuar a natureza a partir do pressuposto que ela seja boa, é muita falta de informação sobre a natureza. Vamos ver uma cena da série The Choosing, ela conta a história de Jesus Cristo na perspectiva daqueles que conviveram com ele. The eastern slums. Hmm. Many wandering preachers have succeeded in gathering crowds with their rhetoric and fiery tone. I've heard a few of them over the years myself. So you know the type. Mm -hmm. But I have never heard anyone tell a paralytic to get up and walk, much less it actually happened. So, what is your conclusion? I believe. You are not acting alone. No one can do these signs you do without having God in him. Only someone who has come from God. And how is that belief going over in the synagogue? <laughs> <laughs> Which is why we are here at this hour. What else? What have you come here to show us? A kingdom. That is what our rulers are worried about. No, not that kind. Then what? A sort of kingdom that a person cannot see unless he is born again. Born again? Yes. You mean like a new creature? A conversion from Gentile to Jewish? No, no, that's not what I'm talking about. Then what is born again? <sighs> I hope you don't mean return to the womb, because that would be a problem for me. My mother, may she rest in peace, is dead. Truly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. That which is born of the flesh. é o e And that which is born of the spirit, is spirit. That part of you that is what must be reborn to a new life. How can these things be? Essa cena na série Jesus está conversando com Nicodemus, Figura né? histórica que faz parte das narrativas do evangelho. A conversa, ela é muito boa. Porque, talvez quem não conheça o contexto em que Jesus vivia não reconheça o que eu vou dizer, mas a, a conversa é muito boa porque a, a conversa enquadra completamente Jesus Cristo no contexto judaico da época. Jesus Cristo é, nessa conversa, afora o fato que está implícito a ideia de que ele teria vindo de Deus e que ele é o Messias e tal, uh, o que ele fala sobre renascimento do espírito, o que é da carne é carne, ele está se referindo ao espírito no, no, no reino em que você tem que nascer de novo, certo? O, o teor da conversa que ele tem com Nicodemos, esse tipo de de discussão era absolutamente comum na época do Segundo Templo entre os judeus. Jesus era um judeu típico desse ponto de vista, né? Mas essa ideia de que Uh, eu vim para trazer uma transformação, você vai ter que renascer. Chega a falar de espírito e água. Né? Por exemplo, a água, e aí eu transcendo o contexto em que Jesus Cristo vivia, com, digamos assim, o tipo de discussão típica que judeus religiosos tinham na época e ele no meio deles. Uh, quando ele fala de água como forma de renascimento, que vai dar no batismo, por exemplo, que no judaísmo. Tem a mikveh, que é o banho que as pessoas têm que tomar e, e, em situações diferentes. E esse banho significa que você tem que se purificar, por exemplo, o shabat ou alguma coisa assim. É, além do judaísmo, você tem inúmeras religiões que olham a água como um instrumento de purificação e renascimento. Inúmeras. Então, é, quando a gente olha essa cena, ou qualquer outra religião, a partir daquilo que se chama... É, religião comparada, ou história comparada das religiões, melhor dizendo, história comparada das religiões, você percebe como o cristianismo, assim como todas as religiões, você consegue perceber padrões que se repetem: renascimento, através da água, o um mundo invisível. Olha o Platão aí, ó. eu não estou dizendo que Jesus Cristo conhecia o Platão, mas os cristãos posteriores cultos conhecem o Platão. E vão casar isso com Platão. Agora, Jesus tinha entre seus seguidores bêbados, prostitutas, ladrões, pessoas que não eram consideradas do bem. Como que isso seria Espeitas. visto hoje? Eu acho que se Jesus Cristo quisesse hoje se comunicar com bolsonaristas, ele iria começar a querer conviver com petistas. Se ele quisesse se comunicar com petistas. Ele ia querer conviver com bolsonaristas. O que, que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer que Jesus, assim como em outros momentos, isso do período anterior a Cristo no judaísmo, histórico anterior e no Velho Testamento, você tem, por exemplo, uma, uma famosa passagem quando os hebreus vão uh, entrar em Jericó, né? na terra de Canaã. Uh, e está ali o Josué, que já é o líder dos hebreus naquele momento, Moisés já ficou para trás. Uh, ele está ali querendo como é que eu posso entrar, como a gente pode invadir Jericó, que tipo de informação a gente pode ter. E ele tem um problema, porque o problema dele é o seguinte: ele precisava de alguém de coração puro. Né? Claro, na narrativa bíblica é o povo santo, que está muito longe de ter coração puro tal como a Bíblia, a Bíblia narra, mas sim, ele fala que precisava de alguém de coração puro. Como vai encontrar alguém de coração puro entre pagãos, digamos assim, né? em quem não cultua o Deus verdadeiro? E, para surpresa de todos, quem é a única pessoa que tem coração puro em Jericó? Uma mulher chamada Rahab, que era uma prostituta. Certo? Então, a tradição hebraica, que vai desaguar no cristianismo e no judaísmo moderno, ela tem... Um, um, um viés bastante significativo que é uma certa suspeita com relação às pessoas que são oficialmente boas e virtuosas. No livro do profeta Isaías há a frase, Ai dos que usam o mal como sinônimo de bem e chamam o bem de mal. Quem determina o que é bem ou mal? Eu vou dar uma resposta dentro do contexto da pergunta, né, que é a Bíblia hebraica. Primeiro, talvez um dos melhores livros para responder essa pergunta seja o livro de Jó, que, na realidade, um dos sentidos do livro de Jó é dizer para todo mundo que quem determina o que é bem e o mal é Deus. Então, respondendo a sua pergunta no contexto hebraico, que é da onde vem o judaísmo moderno e o cristianismo, quem determinou o que é bem e mal é Deus nada além de Deus. Isso é uma resposta que tem inúmeras consequências. Portanto, se você achar que você é uma pessoa super virtuosa, como o jo, o Jó pensava que era, cuidado que pode vir alguma coisa ruim pela frente para ensinar para você que você não é tão bom quanto pensava que era. E no próximo bloco nós vamos continuar falando sobre bem e dessa vez sobre o bem político e social. Até já. Estamos de volta com linhas cruzadas, nosso assunto hoje é o bem. Nos ideais da Revolução Francesa, liberdade, igualdade e fraternidade, nasce a ideia de que a política justa é feita para o bem da sociedade. Que bem é esse, Pondé? Não resta dúvida que se você tiver um soberano, como se fala em filosofia política, seja o Estado, seja o rei, alguma forma de soberano. É, quanto mais ele for preocupado com aqueles que são submetidos a ele, melhor para aqueles que são submetidos a ele. Né? A ideia de que você deveria ter um soberano, aquele que tem um poder legítimo, que não fosse tão injusto, tão violento, isso é uma ideia que não é invenção da Revolução Francesa. Mas é claro que a Revolução Francesa é um grande símbolo de um processo que acontece, inclusive do ponto de vista da filosofia política, ao longo do século XVII, principalmente, que é o nascimento da ideia de que o povo, de alguma forma, ou parte dele, essa parte foi aumentando com o tempo, parte dele deve participar nas decisões do soberano. Ou mesmo na decisão de quem é o soberano, como fazer alguém soberano, no sentido de ser o poder e tal. A ideia de bem político nasce a partir do momento em que essa cultura europeia, essa filosofia europeia começa a pensar qual é a melhor forma de decidir quem é soberano, para que seja melhor para as pessoas que vivem naquele lugar. Entende? Para tirar a soberania de figuras tiranas ou injustas e tal. Esse bem, portanto, que é um bem político, né, ele vai se transformar num dos elementos fundamentais da experiência moderna. Para o bem e para o mal, mas vai se tornar um dos elementos fundamentais da experiência moderna. A ponto de, Andresa, ser é muito comum se dizer que na modernidade a política chamou para si a função da graça de Deus. Porque a função da graça de Deus, uma das funções da graça de Deus, é organizar a vida para que ela seja redimida, seja melhor. Né? E a política chama para si essa função. E o que é o bem político-social hoje? Nas democracias ocidentais, eu diria que há um razoável entendimento, o que não significa uma razoável prática. Né? nem uma razo razoável ideia de que pessoas que falam em nome desse bem político o realizam. Né? Mas, assim, eu diria que nesse universo das democracias ocidentais o bem político é, por exemplo, a liberdade dentro da lei, a possibilidade de você fazer parte no mecanismo de escolha do soberano, aquilo conhecido normalmente como eleição, né? Ou dos vários tipos de soberanos, não só o primeiro soberano, o primeiro mandatário, como se fala, é, a ideia de que aqueles que têm o um poder soberano hajam sobre a coisa pública de forma responsável, ou seja, que o regime seja um regime voltado para a república, a coisa pública, certo? É, que você tenha mecanismos de proteção do indivíduo em relação ao poder do Estado, conhecido como direitos humanos, grosso modo, né? qualquer forma de poder. Então, eu diria que nesse espectro das democracias ocidentais, é normalmente isso. Ah, esqueci de uma coisa importante: a diminuição da desigualdade social. Né? Então, você tem aí alguns elementos que compõem o que se entende por bem político no universo das democracias ocidentais mas sinceramente não é a mesma coisa na Rússia ou na china conversamos com pessoas que acreditam no bem como política social vamos ver Eu acho que eu faço bem porque eu trabalho diariamente para poder combater uma série de discriminações e injustiças sociais eu acredito que eu faço bem para as pessoas que fazem o bem. Né, os catadores e catadoras de materiais recicláveis que são verdadeiros super-heróis, super-heroínas invisíveis desse país que todos os dias fazem o bem, o bem para o coletivo, o bem para o planeta. O bem para mim dentro da política é o engajamento, é você conseguir ter interesse, assim ter né, esse primeiro passo para como é que eu consigo no micro e no macro, me aproximar da política, entender ela como ferramenta. Sim, eu acredito que eu fazendo um bem para os catadores e catadoras, na verdade, está fazendo um bem maior, porque o impacto do trabalho dos catadores é gigantesco. Eles preservam água, energia, diminuem embalagens com água parada a foco de dengue, embalagens que podiam estar tá tapando o bueiro em enchentes. Eles estão preservando recursos naturais cada dia mais escassos, para que a tal sustentabilidade que os catadores estão fazendo na prática seja reconhecida, seja remunerada, que eles tenham remuneração justa. E a gente faz isso através de diversos programas e ações, tanto na parte de reforma dos carrinhos, até pintar as carroças e aumentar a autoestima, e ao mesmo tempo conectando eles através do aplicativo CataQui, que você pode encontrar. O catador, é a catadora mais perto de você e fazer uma contratação direta. A gente está fazendo um curso hoje que a gente acredita que impacta na vida das pessoas porque traz para elas uma dimensão de uma atemporalidade da sua ancestralidade. O nome desse projeto é Caxangá, a sabedoria das plantas. A gente mapeou mais de 350 espécies aí de plantas que surge do encontro entre pessoas africanas e pessoas indígenas e brasileiros também. Esse mapeamento de plantas, ele foi feito a partir da liturgia dos Candomblés e todas as suas tradições. Quando a gente escuta os alunos dando depoimentos, né, sobre esse novo olhar que eles estão desenvolvendo a partir do curso. Antes, uma planta que era vista como somente mais um ponto verde na rua ganhou hoje um aspecto né, de uma rede e uma sistematização de conhecimento. Botinelas é um movimento que começou lá em 2018 para que mais mulheres fossem eleitas. Então na época a gente primeiro selecionou algumas mulheres, deu mais visibilidade para elas, trouxe elas. É para mais espaços para que elas conseguissem chegar ao público, porque é sobre isso o voto, é você conhecer a candidata, e ao longo do tempo a gente fez diferentes pesquisas sobre como é que foi ser candidata, hoje como é que é a percepção das pessoas sobre votar em mulheres. O quanto mais mulheres na política trazem o bem para a política, trazem um governo melhor, com mais visões, com maiores percepções, até enfim, índices diferentes de, de corrupção. Eu acredito que esse curso faz o bem. Eu acredito que eu estou fazendo bem, porque eu estou garantindo que as pessoas acessem partes de conhecimento que elas não iriam acessar com tanta facilidade assim. Fazer o bem é ter mais consciência na hora de votar e na hora de você se conectar com a política. Fazer o bem para quem faz o bem é muito bom, dá uma satisfação e acho que nos sorrisos a gente consegue perceber isso. Eu acho que a gente tem exemplos ali que são exemplos, de certa forma, mais concreto, do sentido de um bem social. O exemplo do, do rapaz que trabalha com catadores. Né? É, ali você tem... Um exemplo de alguém que está diretamente envolvido com pessoas que normalmente não são valorizadas, são invisíveis e tal, e que fazem um trabalho que hoje em dia, inclusive, parece mais importante do que parecia algum tempo atrás, que é justamente catar lixo e, inclusive, trabalhar na separação do tipo de lixo e na reciclagem daquilo que é reciclagem. Isso é muito claro, né? Como a ideia de alguém que está envolvido numa ação social que você olha e diz: não, olha, isso aqui se reverte de fato para um bem próximo, próximo no sentido que você enxerga ah, o efeito. A menina que trabalha com as ervas e com a ancestralidade africana e tal, ali você ah, a priori não há por que dizer que ervas X fazem mais o bem do que ervas Y. A simples ideia de você resgatar elementos que constitui o que a gente pode chamar de identidade, de uma identidade cultural, uma identidade cultural que foi transportada ao Brasil, não só nas Américas em geral, de forma violenta, como a escravidão. Então, se você faz um resgate uh, de elementos que constituem essa identidade, você pode entender que você está fazendo ali um bem no sentido de construir uma imagem mais rica dessa identidade que eu entendo que ela faz isso no trabalho dela, né? No caso da, da menina que fala da política, primeiro há um elemento que assim, eu acho que a política não dá para se viver sem política, né? A política eu acho que é o território mais confuso dos três para se falar de bem. A política profissional, eu estou dizendo, que é o que eu acho que ela se refere, porque ela tá falando de voto, né? A política profissional talvez seja o território menos claro na relação com o bem. Não porque não existam pessoas que digam que faz o bem, pedem voto em nome do bem. Imagina uma pessoa que foi eleita. O exercício da política profissional está muito longe do que se pode entender por um bem, muito claro. Inclusive porque tem todo tipo de acordo, negociação, inclusive entre aqueles que acham que representam o bem político. Agora, a, a outra questão dela relacionada às mulheres, né? ah, eu acho que a fala dela é uma fala muito mais. Projetiva, porque uh, para a gente dizer com certeza, por exemplo, que as mulheres poderiam ser tão corruptas quanto os homens, a gente talvez precise de uns dois mil anos de mulheres com poder para avaliar, certo? Porque o fato uma, uma das proteções negativas que quem não tem poder tem é o fato de dizer que nunca foi corrupto. Que nunca fez o mal. Você precisa de volume de experiência histórica para poder fazer uma afirmação dessa. O que ela fala, o valor do que ela fala, está mais vinculado à ideia de uma experimentação de, no caso de mulheres no poder, mas não há como provar definitivamente que mulheres no poder iriam garantir que o mundo fosse melhor, porque na verdade a gente nunca teve esse Quadro tão claro assim. Agora, em ambientes polarizados, Brasil e mesmo em outros países, quem é de direita vai dizer que está do lado do bem, a esquerda está do lado do mal, vice-versa. Como é que nós chegamos nessa simplificação? Olha, porque a política, quando ela está no território da militância, que é o caso, ela é sempre pobre de espírito, pobre semanticamente. Ela você não pode fazer militância com frases complexas. A pessoa nem entende o que você está falando. O que a política perde quando trava uma luta entre o bem e o mal? Ela perde em profundidade. Ela perde em qualidade e ela ganha muito em ser mentirosa. E daqui a pouco nós vamos falar sobre a representação do bem nas artes. Até já. Voltamos a conversar sobre o bem, que é muito retratado também nas artes, assim como o mal. O bem é mais fácil ou difícil de ser representado, Pondé? Olha, eu tenho calma suspeita de que o bem é mais difícil de ser representado. E mais difícil no sentido... E, na verdade, isso que eu vou dizer agora, eu acho que o mal também pode padecer um pouco. Que é, se eu estiver pensando, por exemplo, em arte pictórica, né? É... Figurativa, eu quero dizer, representação figurativa, seja em tela, seja em audiovisual, né? produção fílmica, é... o mal corre sempre o risco de ser representado assim, na sua forma sádica, digamos assim. Tortura, furar, cortar, queimar. Aliás, como era uma imagem que se tinha do inferno, né? muito comum. O bem, quando representado nessa chave, uh, é, é, é tão infantil que chega a ser grotesco. Porque é difícil de representar o bem. Por exemplo, se eu represento o bem numa imagem de alguém diante de uma praia bonita, com o vento, a brisa do mar batendo no meu rosto, eu imagino que isso é um bem. A né, imagem do bem, ou a imagem do paraíso, sei lá o quê. Aí eu digo: olha só, eu morei tantos anos na Bahia, fiquei tantas vezes em pé na frente de uma praia bonita, tomando um vento no rosto, eu tive num paraíso e não sabia. <risos> <risos> o que evidentemente não é verdade. <laughs> então, assim. Uh... Não é que o mal é mais fácil, mas se você colocar as representações do mal e representação do bem, parece que a gente consegue sofisticar mais fácil a representação o bem do bem. Fica mal. mais brega então. É, é isso. o bem fica meio brega, meio é. bobo. Eu acho isso uma questão filosófica bem interessante, mas por que que o bem, quando é representado, normalmente ele fica mais infantil e o mal parece mais fácil de certa forma e mais rico. Talvez seja porque a gente tem mais parentesco com o mal. É mesmo. falar isso porque nós somos do mal, então. É, não... é talvez a gente tenha mais parentesco com o mal, sei lá. Vamos ver um exemplo da representação do bem na obra a Última Ceia de Leonardo da Vinci. A figura de Cristo centralizada no meio da obra com os braços estendidos forma um triângulo. Acredita-se que esse triângulo seja uma alusão à perfeição matemática. A soma dos ângulos internos de qualquer triângulo é sempre igual a 180 graus. A composição é completamente harmônica. O rosto de Cristo ocupa exatamente o centro da pintura, ponto para o qual convergem todas as linhas de fuga. A distribuição dos doze apóstolos é igualmente feita, seis de cada lado. Judas, aquele que trairá Jesus segundo o Novo Testamento, é o único que tem o um rosto parcialmente coberto por uma sombra. Bem à frente dele há um saleiro caído, que pode representar um sinal de mal a gol. Nessa imagem descrita, de você tem a associação entre bem e formas plenas, entre o bem e a geometria. Né? É o que é apresentado na análise do quadro. Quer dizer, tanto na ideia de Cristo como triângulo perfeito, né? quanto na relação de Cristo como centro de todas as linhas de fuga, quanto na organização. Equilibrada dos apóstolos no número 6, número eram 12 cada um de um lado, quando na prática, talvez, imaginando, primeiro a última ceia se aconteceu, que era peça, né? Jesus Cristo estava celebrando a Páscoa judaica, fazendo o um ritual da Páscoa judaica, num lugar tão arrumadinho assim, provavelmente não era, né? porque eles eram todos muito pobres. Mas assim, é, é, então você tem, inclusive aí, Andresa, uma das relações com o bem. A gente volta lá para trás do Platão. O Platão seguramente tinha a ideia do bem como uma forma geométrica perfeita. Agora, para falar em arte, falar em bem, nós vimos aí nos últimos tempos, é críticas feitas a algumas exposições feitas por gente do bem. Existe arte do bem? Arte do mal? <laughs> Olha, é, a representação uh, do mal na arte. O que em filosofia você pode chamar de estetização do mal, que é quando você trabalha o mal na arte e o, o torna belo, atraente, né? ah, no sentido de que ele seja sedutor. Né? Isso é uma coisa. Ah, agora, a ideia que existe uma arte do mal, a gente pode pensar, por exemplo, em documentaristas ou cinegrafista, cinegrafistas, cinegrafistas ou cineastas que tenham trabalhado, por exemplo, o fascismo, né? É um equívoco achar que artistas, por serem artistas, são sempre do bem. É uma besteira histórica gigantesca. Muitos artistas viveram muito bem sob domínio fascista ou sob domínio comunista na Rússia, tá? É um equívoco isso. É uma construção falsa, historicamente, mas que os artistas adoram porque eles ficam de bem na fita. Né? Agora, se existe. Portanto, eu não acho que exista em si uma arte do bem e uma arte do mal. Eu acho que pode haver arte que tenta representar o mal ou representar o bem das mais variadas formas, que pode tentar refletir acerca do bem e do mal dentro do seu conteúdo estético. Agora, o público muitas vezes julga, né, se a arte é do bem ou do mal não está de acordo com os meus princípios, ah, sim, claro, é do porque, mal. Assim, claro, porque assim, nós temos à nossa mão, todos nós, certos conjuntos de ideias ou princípios que a gente avalia no dia a dia como sendo bem e mal. E é muito provável que isso seja necessário para a sobrevivência. Imagine se cada vez que você tivesse uma situação difícil na vida, você parasse. O que dizia o Platão disso? O que pensava o Kant? Certo? A gente tem que reagir a situações que são concretas e próximas. E nesse sentido a gente opera com critérios. Se você colocar a lupa em cima, um tanto vagos e imprecisos, o que é bem e mal. E aí, quando você vai para um espetáculo, né, você pode, por exemplo, avaliar que aquele espetáculo, estou pensando em teatro, por exemplo, aqui, representa o bem e o mal. E aí eu volto ao clichê. Se eu achar que aquele espetáculo está representando Digamos assim, valores à esquerda e eu sou bolsoninho, eu vou achar que é uma arte do mal. Se eu achar que aquela arte ou aquele espetáculo ou o que for estiver representando valores à direita, conservador e eu for à esquerda, eu vou achar que é uma arte do mal, certo? Então a gente pode ter dúvida de uma série de coisas. A dicotomia esquerda-direita torna a vida bem pobre. Esse jogo de luzes para representar o bem e o mal também pode ser visto no audiovisual. Vamos ver cenas de alguns filmes. Ei! Hey. My watch stop, look at that. Keeps flashing at the same time. Right. Lowest level, everybody off. essas representações, esses trechos reforça muito a ideia que a gente tem representado muitas vezes mais o mal, né, do que o bem, porque aquela primeira cena do, do céu pode esperar, né, um filme antigo, na realidade eles estão andando em cima das nuvens, né, tem um elemento que o relógio para, então o tempo não está passando, meu relógio está parado, o tempo não está passando toda a eternidade, né mas o cenário é o cenário de quando você está voando e tem o céu está nublado, e aí você atravessa as nuvens e o avião fica em cima das nuvens. É igualzinho, <laughs> né? Essa representação que a gente tem de que o bem, o bom está no céu, não foi sempre assim, hein? Já se interpretou muitas vezes as estrelas como seres perversos que não, nos mantêm trancados nessa cela e não sei o que. Não foi sempre assim. Enquanto que o inferno, o de Allen, claro, vai imaginar que ele vai para o inferno, né? Típico do Woody Allen. Só que ele chega lá e é uma espécie de bacanal, né? Está todo mundo ali meio que transando, todo mundo com todo mundo. Chega a ser óbvio. Ele levou a diversão, cidade. né, É, uma <laughs> diversão, mas que também tem umas correntes no meio que, que é uma ideia, né, Andresa? Que assim, uma das coisas que sempre me chamou a atenção no universo perverso, perverso sexual, sabe? É que é um universo muito pobre. É bater, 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 cortar, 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 queimar, queimar, queimar. Você conhece a uh, uh, experiência sexual mais pobre do que isso? Você repete, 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 só a mesma coisa. Então, acho que acaba ficando pobre quando a gente imagina um, um inferno em que está todo mundo transando. Provavelmente fica esse cenário, continua meio escuro, é escuro meio bobo. É. Né? E aí o Constantino é aquela imagem de inferno completamente monstruoso, de monstros que se deformam e comem carne humana. Então, a verdade, a verdade é que às vezes é mais fácil. No cinema, você lidar com temas como bem e mal de uma forma que não seja tão evidente. É uma certa pobreza estética, né? É monstro para o inferno, é embaixo, <laughs> é gente se devorando, é o sexo a serviço desse. Si. É que o Woody Allen tem essa tara, né? muitas vezes, da obra dele por sexo, né? O que não significa que ele deve fazer sexo o tempo inteiro, né? Mas assim, ou fazia. Uh, enquanto que o céu é aquela pobreza da nuvem que eu estava falando. Então. O que eu quero dizer basicamente é o seguinte: a representação figurativa do bem e do mal me parece infinitamente mais difícil de ser feita com sucesso do que a representação discursiva, seja na dramaturgia, seja na literatura. Tempo acabando, Pondé. Pro bem ou pro mal, nós vamos ter que encerrar aqui. <laughs> é sempre assim, Andresa. <laughs> a gente se vê na próxima semana. Obrigada pela sua companhia. Até lá.